Já lhe aconteceu consultar o seu extrato bancário ou aplicação do banco e reparar que o seu dinheiro está distribuído por diferentes tipos de saldo? O saldo cativo é o montante que está preso do saldo contabilístico, ou seja, não está disponível para gastar. Isto porque já o gastou, mas o banco ainda não processou a operação. Pode acontecer quando faz compras ao fim de semana e o dinheiro não é imediatamente descontado, faz compras online, transferências interbancárias ou até paga portagens, por exemplo. Também pode ter saldo cativo em situações de penhora ou dívidas ao Estado. Nestas situações, o saldo cativo serve para obrigar o cliente a não movimentar determinada quantia e assim garantir que paga a dívida. Para saber exatamente quanto dinheiro tem na conta para movimentar, deve estar atento ao seu saldo disponível, que é a diferença entre o saldo contabilístico e o saldo cativo. E se esta diferença for negativa, atenção! Isto porque pode ficar com a sua conta bancária a descoberto. E se não tiver um descoberto bancário autorizado, poderá ter de pagar juros diários e taxas elevadas.